muito bem. Eu sou o instrutor Vitor Pinheiro, da Tio Live Treinamentos. Uma boa noite, sejam bem-vindos a mais uma aula de suporte à vida da Tio Live aqui na Uniscot. Espero que todos estejam bem. Como previsto no nosso cronograma, nós vamos dar continuidade em toda parte, todo o conjunto de suporte básico à vida. E hoje nós vamos falar do uso do desfibrilador externo automático, o DEA, no público crianças e bebês. Ok? Então, o que nós vamos falar aqui hoje? De como se usa o desfibrilador externo automático, como eu aplico e como a gente executa isso em crianças e bebês. Nós já vimos o uso do DEA, conhecemos o aparelho na aula específica para isso, e nessa mesma aula nós aprendemos a usar ele no adulto. E chegou o momento da gente aprender a usá-lo na criança. Tudo bem? Antes de começar, eu queria dar um recado para vocês. A Tio Live está com a data do seu curso específico de primeiros socorros para aviação civil. O curso de primeiros socorros para aviação civil, o CPSAC, com as datas abertas. Nós estamos previstos para dia 24 e 25 de outubro desse mês para acontecer no centro da cidade de Niterói, aqui no estado do Rio de Janeiro. Então, quem tiver interesse, quiser vir cursar com a gente vai estar lá com vocês, disponível, passando todo o nosso conhecimento, em dois dias, no sábado e no domingo, trazendo para vocês uma melhor qualificação, gerando uma certificação nacional e internacional, para que vocês possam ser homologados como provedores de primeiros socorros a nível internacional. Então, quem se interessar, entra lá no arroba Tio Live Treinamentos, ok? Ou joga lá no Google Tio Live Consultoria e Treinamentos, que vocês vão achar o nosso site, ou no nosso Instagram, arroba Tio Live Treinamentos, que lá tem todas as informações para quem quiser cursar conosco, ok? Vamos lá então para a aula de hoje, pessoal? Vem comigo! Então, o que a gente vai falar? DEA, desfibrilador externo automático, na criança e no bebê, ok? Vamos deixar o bebê de lado por enquanto, ele vai ficar aqui guardadinho, ok? Primeira coisa que a gente tem que falar é sobre o DEA na criança e no bebê. Existem muitos mitos, ok? Muitos problemas com que algumas pessoas que interpretam errado os protocolos acabam falando. Protocolo nenhum diz que o DEA é proibido de ser usado em crianças. Nenhum protocolo fala isso. Muito pelo contrário. Todos os 5 protocolos de suporte básico de vida, ou seja, reanimação cardiopulmonar do planeta, tá? Para quem não sabia disso, existem 5 protocolos. Um americano, o europeu, o neozelandês, o sul-africano e o asiático. São 5. Mas os 5 falam a mesma língua porque tem um órgão internacional chamado IUCOR, que é um comitê que reúne esses 5 protocolos para que todos falem a mesma língua. Você vai ter uma mudança ou outra apenas em detalhes, mas todo o grosso e a espinha dorsal do protocolo sempre será a mesma. Então é um erro falar que o DEA não pode ser usado em crianças, porque todos os protocolos internacionais, inclusive o IUCOR, preconizam que o DEA precisa entrar em todas as vítimas inconscientes para que eu avalie o ritmo cardíaco. Então, por que surge esse mito de que criança não precisa usar o DEA? Porque a maioria das paradas cardiorrespiratórias em crianças não são de origem cardiovascular. Ok? O fato de não ser de origem cardiovascular não quer dizer que não precise usar o DEA. Então, aí que está a confusão. As pessoas que acabam interpretando de forma equivocada, elas entendem que, como a maioria das paradas em criança não são de origem cardíaca, eu não preciso usar o DEA. E aí caem na besteira de não usar o DEA. Muitas vezes a criança está fibrilando, está até com uma TV sem pulso e não é chocada. Ok? Já vi muitos locais falando isso. Pessoas que são homologadas, treinadas, centros de treinamentos reconhecidos internacionalmente, como é o caso da Tio Live. Live é um centro de treinamento reconhecido internacionalmente pela American Safety and Health Institute, a ASH,
You stop the bleed. Ok? Então, todo centro de treinamento que é homologado internacionalmente, como nós, e todo provedor que é treinado e homologado, né, é certificado e recertificado por um centro internacional, ele sabe que é para usar. Mas pessoas que leem sem nenhuma orientação técnica, ou mesmo cursam, esquecem de se reciclar, elas acabam fazendo uma interpretação errada do protocolo ou dos protocolos. E aí fala que, por exemplo, DEA não é para ser usado em criança. E isso é um equívoco. Então, sempre usem DEA em criança. Ainda que vocês não tenham as pais pediátricas, as pais para criança, o DEA deverá ser usado em crianças com pais adultos. Tá bom? Então, deixa eu fazer as duas versões aqui para vocês entenderem, para vocês tirarem as dúvidas. No final, como sempre, eu vou estar aberto para a gente bater papo, discutir aí dúvidas, coisas que vocês precisem saber ou queriam colocar, a gente vai estar aberto. Por favor, deixem suas perguntas aí no chat, tá botando, e quando eu terminar eu vou para o chat, vou inverter a câmera e a gente bate um papo mais profundo, ok? Então vamos lá, vamos relembrar a utilização do DEA e aplicar ele em crianças. Então o DEA é um dispositivo eletrônico, que é um computador associado ao que a gente conhece de eletrocardiograma, e esse computador é programado para descobrir dois ritmos, a fibrilação ventricular, por isso desfibrilador, e a taquicardia ventricular sem pulso. São os dois ritmos letais. Então, esse aparelho ele vai procurar esses dois ritmos. Então, ele vem dentro de uma bolsa, como vocês estão vendo aqui. Tá? Todos vão vir assim, ok? Eu vou pegar o DEA e vou colocar do meu lado, do lado da cabeça da vítima, lado do operador do DEA. Eu vou inverter esse lado apenas para fins didáticos, ok, pessoal? Para vocês poderem enxergar o aparelho trabalhando. Então, ó, vou abrir a bolsa do DEA, vou, não é uma criança? Vou procurar a pá de crianças. Não sei o que fazer, perdi o azimute, colhei as placas. O que eu faço? O DEA, ele vem com as informações previstas do que tem que fazer num passo a passo. Descrito nele, é só você seguir as ordens do DEA, ok? Mesmo assim, não estou entendendo nada do que está escrito ali. Com um aparelho celular, lembra da aula de DEA? Eu vou lá e aperto o botão de ligar e faço o que ele mandar eu fazer. Então o DEA é um aparelho muito simples de ser usado. Ele foi criado para qualquer pessoa usá-lo, tá bom? Então o que a gente vai fazer aqui? Vamos fazer o protocolo, vou colocar o DEA ao lado da cabeça da vítima e vou ligá-lo. Remova as peças da embalagem plástica e aplique no tórax do paciente. Está mandando eu remover e colocar no tórax do doente. Então eu cheguei com o DEA, já vou abrir o tórax dessa vítima para expor ele. Coloque ok? O conector das pás ao lado vou chamar a atenção. Garotão, garotão, me escuta. Garotão, me escuta. Não me escutou, não falou comigo e não reagiu e está inconsciente. Olhei para o tórax. Não se mexe. Já ligo para o serviço de emergência, se eu estiver no saguão, por exemplo, ou se eu estiver dentro da aeronave, levanto o braço. Atenção, tripulação, comissário, emergência a bordo. E volto para a vítima. Eu não vim com DEA. Então o DEA vai estar do lado da vítima, do meu lado, obviamente, aqui está por fins didáticos. Então, ó, apertei o botão e faço o que ele mandar. Remova as peças da embalagem plástica e aplique no tórax do paciente. Peguei a pá, vou tirar da embalagem plástica. Não é criança? Aplique as pás no tórax do paciente. Imagem de criança. Coloque o conector das pás ao lado da luz intermitente. Percebam que a imagem manda eu colocar as pás na posição que ele tem que ser colocado. Aplique as pás e plugue o conector. Ela não vai mandar, não vai parar de falar para eu colocar, enquanto eu não colocar. Uma pá vai na frente, no meio do tórax. Aplique as pás. Ok? É uma criança. Eu vou soltar a pá. Vou levantar a criança e vou colocar na parte de trás, na mesma posição da frente.
Vou Aplique pegar as pás e insira o conector o firmemente. conector e vou colocar na luz que pisca na única posição que ele vai entrar. Não toque no paciente. Não mandou não tocar, todos se Aplique o afastam. ritmo cardíaco. Ninguém encosta no doente, ninguém encosta na vítima. Não toque no Não paciente. toque na vítima. Analisando o ritmo cardíaco. Afastem. Choque recomendado. Olha, Carregando. o choque foi indicado. Está carregando. Mantenha-se afastado. Se afastem. Pressione o botão piscante para liberar o choque agora. O botão está piscando. Laranja. Enquanto ele não é apertado, o choque não é liberado. Eu não posso Pressione o botão cruzar a vítima para piscante apertar o para choque. liberar o choque agora. Porque se eu cruzo a vítima para liberar o choque, eu posso encostar nela. Então eu tenho que dar o choque nesta posição. Por Pressione isso o que o botão DA tem que estar do meu piscante lado, para não do outro liberar o lado. choque agora. Lembrem que estava lá com fins didáticos, ok? Então eu vou apertar daqui que é o local certo. Apertei o botão. Choque liberado. Choque. Agora é seguro tocar no paciente. Choque liberado, eu posso encostar. RCP. Volte a fazer a recitação cardiopulmonar. Então, a linha intermamilar, meio do externo com a região hipotenar. A gente já viu essa aula, galera. Mão na testa, abro via aérea, olho para frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, Continua 27, batendo 28, leão. 29, 30. Chegou a hora da ventilação. Eu posso optar em fazer boca a boca, mas não sou obrigado. Ou posso usar um dispositivo de barreira, que não é o objetivo nesse momento, porque aqui é aula de DA. A gente vai fazer uma aula só de via aérea e uma aula também fazendo tudo junto, ok? Beleza? Então, paramos aqui. Se eu não tenho dispositivo de barreira, eu posso optar o Continua quê? batendo leão. Só compressões, chamada pela American Heart e pela ASHE de RCP só compressões, ok? On hands. Então, ó, fico aqui comprimindo por 2 minutos. Como é que eu sei? Estou calculando no meu relógio. 2 minutos, comprimindo. Por que que eu espero 2 minutos? Porque depois de 2 minutos eu estou cansado. Continue batendo E leão. cansado eu não posso comprimir, porque eu vou estar fazendo uma compressão péssima. A gente vai ver que eu não vou falar de RCP de alto desempenho aqui. A gente vai falar de uma dessa disciplina ainda, tá? RCP de alto desempenho. Então, o que eu tenho que fazer? Continuar comprimindo por 2 minutos. Como eu sei que tem 2 minutos passaram, o DEA vai me falar. Porque aqui, nessa luz que está piscando, tem um reloginho Continue batendo que leão. marca 2 minutos. Depois de 2 minutos, ele vai falar, afaste-se da vítima, que ele vai analisar novamente. E aí, ele vai decidir se vai chocar ou não. Se tiver que chocar, ele vai mandar chocar, eu vou apertar o botão. Se não tiver que chocar, ele vai mandar você parar. Ok? Não parar a RCP. Você se afasta. Não Ele vai toque no falar que o choque não está paciente. indicado e quando ele falar Analisando o isso, ritmo ó, cardíaco. vai analisar de novo. Passaram-se 2 minutos. Não toque no paciente. Não toque no paciente. Se Analisando o ritmo afastem, se cardíaco. afastem. Não toque no paciente. Todos afastados. Analisando o ritmo cardíaco. Choque não O recomendado. choque não foi mais Agora é recomendado. seguro tocar no paciente. Posso tocar na vítima. Volta a fazer RCP. Entenderam? Quem está no comando agora é o DEA. E ele vai calcular mais 2 minutos e eu vou ficar aqui comprimindo, ó. Só compressões, porque eu optei não fazer boca a boca. Ó, mais 2 minutos. Só que 2 minutos de compressão cansa e cansa muito. Então eu tenho que inverter. Então outro comissário que vai estar comigo vai sair. Aliás, vai entrar, né? E Continue eu vou batendo sair. leão. E aí nessa inversão, a gente tem um triângulo. Tudo bem, pessoal? Que é alguém que está ventilando a vítima com a bolsa máscara ou com a boca máscara, um operador do DEA e o outro compressor que vão se alternando nas compressões e pode alternar até em triangulação, sem problema nenhum. Quem está na cabeça ventilando vem para cá, Continue batendo quem está leão. operando o DEA vem para a cabeça e esse cara aqui continua ventilando, esse aqui comprimindo e o outro assim você vai revezando as compressões para que ninguém fique cansado. Tudo bem? Então, o uso do DEA nessas condições, em público infantil, ou seja, uma criança, uma pá vai na frente, outra pá vai atrás. Ah, Vitor, mas eu já vi pessoas colocando as duas pás na frente.
Um garotão desse aqui que tem mais ou menos uns 7 anos, né? Tamanho de um garoto de 7 anos, vai ter a condição de você botar os dois na frente, os dois pediátricos, ok? Mas você pode botar na frente e atrás, que é o mais recomendado para não ter erro de encostar um no outro ou ficar muito próximo. Por que que preconiza isso aqui no protocolo? Porque se pode ser um de adulto, e o de adulto não caberia os dois aqui. Então ficaria muito próximo do outro. Então, um fica na frente e outro fica atrás. Para evitar erros, o protocolo demonstra sempre um na frente e outro atrás. Para garantir que o operador do DEA, né, o provedor de primeiros socorros, vá lembrar que tem que ficar um na frente e outro atrás em qualquer condição, seja pais pediátricas ou pais adultos. Isso garante a minimização, a mitigação de erros. Eu vou diminuindo os erros, tá bom? Bom. A gente já viu então que eu posso usar a pá pediátrica, porque é o recomendado, e posso usar também as pás adulto. Ok? Ah, Vitor, mas aí a criança não vai tomar um choque muito forte? Gente, bota uma coisa na cabeça de vocês. Se uma criança, se o DEA pede para uma criança ser chocada, significa que o coração dela está fibrilando e a única coisa que reverte fibrilação é o DEA, ou o desfibrilador manual, que só médicos usam. Se eu não chocar essa criança, ela vai morrer. Se eu chocar com um adulto, ela tem chance de sobreviver. E aí? Você deixa ela morrer ou dá a chance para ela sobreviver? O protocolo diz para você dar a chance para ela sobreviver, então manda você usar a pá de adulto. Tudo bem? Então, gente, o protocolo está escrito nele. Use a pá de adulto numa criança se só tiver pais de adulto. Agora, a de criança em adulto não adianta de nada. Essa não serve para nada, tá? Mas de adulto em criança pode salvar a vida da criança. Tudo bem? Então, vamos lá? Vamos usar, então, a pá adulto no público infantil, para a gente ver que é possível também. Então chegou na vítima, chegou com o DEA, para estar lá a vítima vestida. Ok, pessoal? Mão no ombro. Garotão, garotão, você me escuta? Se eu preferir. Garotão, me escuta? Ele não abre o olho, não interage comigo, ele não está falando, está inconsciente. O que que eu vou fazer? Automaticamente olho para o tórax. Então eu vou expor o tórax dessa vítima. Não mexe o tórax, está em parada a carga respiratória. Dentro da aeronave, emergência a bordo! Se eu estiver fora, no saguão, em casa ou na rua, liga 192 ou 193. Preciso de ajuda de uma viatura com médico e com DEA. Parar a carga respiratória. E começa a fazer o que tem que ser feito. Se tiver sem DEA, começa as compressões até o DEA chegar. Ok? Ou se você, no nosso caso aqui, vai ter o DEA. Tem o DEA, você vai fazer o quê? Vai aplicar o DEA. Então eu já pego o DEA, ligo, boto ao lado da cabeça da vítima. Remova as peças ainda leve em plástica e aplique no tórax do E paciente. sigo as ordens. Só tenho para adulto agora, hein, pessoal. Eu sou treinado. Vou Aplique botar as uma peças na no tórax frente, do outra paciente. atrás. Coloque o conector desta asa ao lado da luz Uma na intermitente. frente. Aplique as peças Outra enquanto atrás. o conector. Só me falta agora colocar o conector. Pego o conector, coloco e Não aguardo. toque no paciente. Todos se afastem. Ninguém Apresento encosta kit na vítima. médico. Não toque no Não é para paciente. levantar e sair correndo. Para ficar aqui, ó. Analisando ritmo cardíaco. Choque recomendado. Choque recomendado, galera. Faz o que Carregando. agora? Libera o choque. Mantenha-se afastado. Todos se afastam, eu me Pressione o botão afasto, piscante para liberar não posso apertar o HPV. botão cortando a vítima, lembra que eu posso encostar. Então eu vou botar para o lugar certo, que vocês não podem esquecer. Eu me afasto, vocês se Pressione o afastam, botão todos piscante estamos para afastados. Vou liberar liberar o o choque agora. choque. Choque liberado. Choque liberado. Agora é seguro tocar no Posso paciente. encostar na vítima. RCP. Linha intermamilar, meio do externo. Mão na testa, abrir via aérea. Um, dois. Estou sem ventilação, faço 2 minutos ininterruptos.
RCP são compressões. Lembra do ritmo? Staying alive, staying alive. Se você precisar, não é um público infantil? Baby Shark. Ok? Tem várias músicas. Vai lá no Instagram da Tio Livre que vocês vão ver o vídeo falando de todas essas músicas, ok? E vou continuar. 2 minutinhos. Vai estar sendo gravado aqui. Lembra que ele está pegando tudo que está acontecendo ao redor dele no raio de 30 metros. Ele vai piscando, falando que tem 2 minutos sendo contado no relógio interno. E após 2 minutos, ele vai mandar você parar para ele poder avaliar de novo a vítima e vocês seguirem com o socorro. Vai ficar sob a ordem do DEA até o médico chegar no local. Ok? Ninguém para com pressão. Quem manda parar é o médico. A gente não tem essa autonomia. Então a gente continua comprimindo até chegada do suporte avançado. Ou do básico, que vai decidir se vai continuar ou não. Através de regulação médica. Mas não compete a nós no primeiro, na primeira cadeia de atendimento. Né? Chama-se de provedor de primeira resposta. Beleza, pessoal? Então, ó, vimos o DEA com pais de adulto e com pais pediátricas. Ok? Vamos agora ver como funciona no bebê. Bebê é um público que mexe um pouco com a cabeça das pessoas, né? Pelo tamanho, pela fragilidade, né? Se for mulher que já foi mãe, principalmente, isso potencializa, porque o sentimento materno é algo muito forte. Então, a gente precisa lembrar que nós somos profissionais treinados. Beleza? Lembrando que vocês também são seres humanos antes de tudo. Se profissionais da saúde, médicos, enfermeiros, que são muito treinados, mesmo treinados para atendimento pediátrico neonatal, passam por esse momento de ficarem com a consciência, né, com aquele peso nas costas, ficam também, muitas vezes, debilitados, estressados, sob forte impacto. Quem dirá, quem não é da área da saúde, recebe essa carga de responsabilidade. Então, a primeira coisa que você tem que fazer, sabe, lembrar sempre, é algo, às vezes, ruim de escutar, tá bom? Mas faz parte do treinamento. Nem todas as vítimas conseguiremos salvar. Pessoas morrem todos os dias. A gente não controla isso. Não é nossa missão salvar o mundo. A nossa missão é salvar o maior número possível de vidas. Só que às vezes foge da nossa alçada. Beleza? Quem é religioso pensa na sua religião. Quem não é religioso pensa na ciência de que nem todas as vidas conseguem ser salvas. Tem coisas que a gente não consegue resolver. Então não fiquem achando que foi culpa de vocês se acontecer isso um dia. Isso é muito importante. Muito importante. Que às vezes fica na cabeça que nós somos os super-heróis. Nós não somos super-heróis. Nós somos, talvez, heróis. Mas super, não. Porque nós somos humanos. Ok? Então vamos lá. Substituindo o manequim. Entrando o manequim baby. Uma criança de 0 a 1 ano. O que, que eu vou fazer? A mesma coisa. Beleza? Só que eu não vou falar com a vítima, porque a vítima não vai me responder. Então eu paro aqui, ó, mexo na mãozinha, mexo no pezinho e percebo se essa vítima vai esboçar alguma reação. Se não esboçou nenhuma reação, ela está inconsciente. Vou para o tórax. O tórax se mexe? Não mexe. Então não fala, não interage, não abre o olho e não está respirando. A vítima está em parada cardiorrespiratória. O que, que eu vou fazer? Vou começar a recitação cardiopulmonar. 2 dedos, linha intermamilar, mão na cabeça, abre via aérea, 30 compressões, 2 ventilações se eu tiver dispositivo de barreira ou se eu quiser fazer boca a boca. Se eu não tenho dispositivo de barreira e não quero fazer boca a boca, 2 minutos de compressões ininterruptas e vou trocando. Beleza? Só que nesse caso aqui a gente tem que usar o DEA. Então eu trouxe o DEA, já cheguei com ele, vou fazer exatamente a mesma coisa, vou ligar. Lembre o DEA sempre do lado do operador. Você está botando aqui
para fins didáticos, para que vocês enxerguem. Então, ó, vou começar com a pá de adulto, porque só tem essa. Vamos supor que só tem essa ideia de vocês. Vocês já sabem que vai uma na frente, já sabem que vai uma atrás. Aplique as pás e plugue o conector. Tá mandando eu plugar o conector na luz que pisca. Vou lá. Aplique. Não toque no paciente. Não encosta na vítima. Analisando o ritmo cardíaco. Lembra que ele vai dar o choque, então eu vou passar pro lado certo, hein? Não toque no paciente. Não encosta na vítima. Analisando o ritmo cardíaco. Não encosta, ninguém encosta. Choque recomendado. Carregando. Mantenha-se afastado. Todos se afastam. Pressione o botão. Eu me afasto, vocês se afastam, todos estamos afastados. Vou liberar o choque. Choque liberado. Choque liberado. Agora é seguro tocar no paciente. Mão na testa. E dois dedos. Via RCP. A via aérea. Um, dois, três, quatro. Ou vou só cumprir. É só compressão, a gente não está ventilando. Por 2 minutos. Ok? Passou 2 minutos. O que, que eu vou fazer? Vou trocar o compressor. E assim vai levando até chegar ao suporte avançado. Ou a vítima ressuscitar. Ok, pessoal? Então, segundo o protocolo, o DEA é usado em qualquer público. Quando? Sempre que ele estiver disponível. Ok? Quando o DEA deve ser usado? Sempre que ele estiver disponível. Ah, mas é criança. Não importa. O protocolo fala que o DEA é colocado em toda a vítima inconsciente, se ele estiver disponível. Justamente para eu ter certeza que a vítima não está tendo nenhum tipo de arritmia cardíaca letal. Ou seja, ritmo cardíaco letal. Ok, galera? Então, lembrando que o DEA é um aparelho que busca, através de um eletrocardiograma somado a um computador dentro dele, dois ritmos cardíacos. Um dos ritmos chamado fibrilação ventricular. Outro ritmo chamado de taquicardia ventricular. Beleza? TV, FV, TV. Se for um desses dois ritmos, o DEA vai mandar liberar o choque. E você vai fazer o que quando ele começar a piscar para dar o choque? Vai liberar o choque, vai cumprir a ordem que o DEA está dando. Por que isso? Porque no momento em que o DEA foi aplicado na vítima, quem comanda o socorro é o desfibrilador externo automático. Ok, pessoal? Então o recado da TULIVE hoje era esse. A gente veio demonstrar como se usa o DEA em bebês e em crianças. Se vocês quiserem continuar tendo informações, continue na Unispot. A TULIVE vai estar aqui trazendo tudo para vocês nesses vídeos curtos, nesses shots de aulas, né? Aqueles tiros de aulas de meia hora, no máximo 40 minutos, onde a gente fala muito de um tema curto. Para quê? Para que vocês vejam muito, repitam muito, analisem cada fase do atendimento. E, obviamente, que no final, mais lá para frente, a gente vai ter uma ou duas aulas que a gente vai ver tudo isso sendo aplicado junto, ao mesmo tempo, no atendimento. Ok? Daqui a 15 dias a gente vai se encontrar de novo. E aí teremos nesse encontro uma visita especial, né, do nosso mascote, o Theo, que é o mascote da TULIVE, é o mais novo instrutor da TULIVE, tem 5 anos de idade, para a gente poder falar sobre desobstrução de via aérea em bebês e crianças. Tudo bem, galera? Então, não percam a nossa próxima aula, porque na nossa próxima aula nós estaremos falando de como desobstruir via aérea nesse público e no público criança que vocês viram anteriormente, tá? É esse público aqui, ó. Então a gente vai estar falando com esses dois públicos
de desobstrução de via aérea com o manequim vivo, que é o nosso mascote chamado Theo. Tudo bem, galera? Então, lembrando, sigam arroba To Live Treinamentos, Instagram, Facebook, digitem To Live Consultoria e Treinamentos no Google, T-O-L-I-V-E, Consultoria e Treinamentos. Lá no Google, achem nosso site, vasculhem, pesquisem, nosso site já é enorme. Está entrando mês que vem mais um item do nosso site, que é a nossa biblioteca acadêmica, onde a gente vai ter várias coisas distribuídas lá gratuitamente, artigos científicos, as publicações das guidelines da American Heart, ASHE, ERC, tudo isso disponível para todo mundo, gratuito, lá no site da To Live. Tudo bem, galera? Mais uma vez, lembrando, a gente está com o nosso curso de primeiro socorro para aviação civil, CPSAC, no dia 24 e 25 de outubro, aqui no município de Niterói, no Rio de Janeiro, abertas as inscrições, é só entrar na nossa página do Instagram, na nossa página do Facebook ou mesmo no nosso site. O link de inscrição está em todos os lugares. É só entrar no link, fazer a inscrição e esperar o e-mail que você vai ter lá o que vai acontecer após a sua inscrição. Tudo bem? Lembrando que a gente está com o nosso curso de hemorragias online, esse online, né? Você pensar que é presencial. É aberto também. Está sendo sorteada uma vaga no dia 5 de setembro, né? Uma vaga nesse curso. Quem quiser, entra lá no Instagram da To Live, procura a publicação, a última publicação que vocês vão ver lá. Comentem 5 ou mais, quanto vocês quiserem, comentar atrás separados, para que vocês possam concorrer aí a uma vaga no curso de controle de hemorragia. A gente vai republicar esse sorteio hoje, daqui a uma hora mais ou menos, vai estar publicado de novo no nosso no Stories, tá bom? Outro recado é, sigam a gente lá no Telegram, ok? Nós temos 1.500 seguidores do Telegram da Unisquad. Então, siga a gente também, no Unisquad não, no Melhorando Pessoas. Siga a gente também lá no Telegram da To Live. Para quê? Para que vocês consigam receber automaticamente quiz, artigos e tudo mais que a gente publica por lá. Fiquem ligados, Primeiro Socorro é vida, Primeiro Socorro leva vocês para dentro da empresa e mantém vocês dentro da empresa. Talvez seja o real motivo de vocês estarem lá dentro. A segurança e a vida dos PACs que vocês vão transportar. Beleza? Então vamos lá tirar as dúvidas? Um segundo só, hein? Vou inverter a tela, a gente começa a conversar. Valeu? Olá, pessoal! Voltamos! Olha nós aqui de novo. E aí? Quais são as dúvidas que vocês têm? Vamos lá, vamos postar as dúvidas. Até agora, nenhuma dúvida surgindo para mim aqui. Parece que o chat está desligado, estranho. Não vejo ninguém aqui perguntando nada. Olha aí, ó. Eu apareci, então tá funcionando o chat. Vamos lá, galera. Dúvidas sobre o uso do DA? Alguém quer fazer alguma pergunta, alguma colocação? Está aqui para isso, para tirar as dúvidas de vocês. O Unisquad não deixa ninguém com dúvida, ninguém na mão. A gente está aqui para isso. Nem a Unisquad, nem a To Live. Vocês já pensaram nisso? Vocês podem estar em voo, uma criança, que pode até ser cardíaca, voando, ter uma parada cardiorrespiratória e que precise do uso do DA, uma criança de 1 ano, talvez até menos, ou um pouco mais, 2, 3 anos. E hoje, a partir de hoje, vocês sabem como empregar o desfibrilador externo automático nessa criança. Beleza? Então, não só a facilidade por ter o conhecimento,
mas também a necessidade de fazer o emprego correto do equipamento e a importância de ter o equipamento na aeronave. Não sei se vocês estão cientes, mas o RBAC 121, que foi publicado em 20 de março de 2020, né? Fizeram uma republicação dele com uma atualização. Ele diz que a aeronave no Brasil não é obrigada a ter DA nem desfibrilador manual, que é só os médicos podem usar no interior dela. Ou seja, hoje você pode acontecer de você voar numa aeronave, né, que não tenha desfibrilador externo automático. Eu acho difícil as companhias aéreas segurarem esse pepino sozinha. É bem provável que elas coloquem o desfibrilador, mesmo não sendo obrigados, mas pode acontecer de vocês voarem e não pegarem. Contudo, né, como eu falei, provavelmente ela estará com o desfibrilador, mas vocês podem voar em companhias internacionais. Quem sabe vocês não vão voar na Emirates, quem sabe vocês não vão voar na American Airlines, né? Quem sabe vocês não vão voar na United. Então, não tem como saber. Por isso que o comissário precisa estar muito bem treinado. Beleza? Bom, não está chegando nenhuma dúvida para mim aqui. A nossa aula prevista de hoje era para falando do DA na criança e no bebê. Na semana que vem, não, daqui a 15 dias, nós vamos ter um novo encontro, onde a gente vai falar de obstrução de via aérea em crianças e bebês. Então, preste atenção, avisa todo mundo. Avisa aquele seu colega que não está matriculado na Uniscot, fala para ele fazer essa matrícula, vem para cá, vem assistir, principalmente quem tem filhos, né? Principalmente quem tem filhos nessa idade, sobrinhos, levar isso para a vida de vocês é extremamente importante, tá? Isso vai salvar a vida do seu filho, do seu sobrinho, ou de um primo, ou de um outro parente ou amigo que seja. Então é muito importante, é um dos problemas que mais ocorrem em criança. Os acidentes que mais ocorrem com crianças que são fatais, está lá entre os cinco primeiros, está a obstrução de via aérea por corpo estranho. Beleza? Então, galera, como não tem mais dúvida, vou ficando por aqui. Então, eu sou o instrutor Vitor Pinheiro, da To Live Consultoria e Treinamentos, parceiros exclusivos e fiéis à Uniscot. Um grande abraço e um grande beijo a todos que viram a gente aqui. Venham falar com a gente daqui a 15 dias e qualquer dúvida, arroba To Live Treinamentos ou entra lá no nosso site, no Instagram, arroba To Live Treinamentos ou no Facebook, que também é arroba To Live Treinamentos. No Telegram, segue a gente, vocês não vão se arrepender, também arroba To Live Treinamentos. Nos achem em qualquer lugar com arroba To Live Treinamentos. Tudo bem? Vou continuar no Facebook, aqui olhando esse vídeo. Se tiver alguma dúvida, podem colocar, eu vou respondendo lá também. Por mais uma hora ou duas. E qualquer coisa, é só entrar em contato com a gente pelos nossos canais da TioLive. Beleza, galera? Então, não esqueçam, educar e salvar, mantenham-se seguros lá fora. Grande beijo, boa noite para todos.